Meu povo, deixa eu falar pra vocês, vamos começar aqui um vídeo. Eu acabei de chegar do Táxi Bistrô. Hoje à tarde, o meu colchão chegou. E eu cheguei agora do Táxi Bistrô e resolvi botar o colchão pra dentro, gente. Enfim. Ó, descobri que eu perdi o outro lado da minha flor branca, ó. Saiu. E eu não sei onde, não sei se foi dentro do Uber, não sei se foi lá no Táxi Bistrô. Leandro, se tu achar minha flor branca aí, ó, você guarda pra mim, por favor. Pois é, gente. Agora eu vou tirar o plástico. A Rubi tá assustada. Ai. A Rubi tá super assustada. Seguinte. Eu tô esbaforida assim, gente, por conta do meu outro colchão. O meu outro colchão que tava aqui velho, ele pesa demais, porque ele é de mola ensacada. E eu levantei ele sozinha e arrastei, tá lá na sala da minha mãe. E como ele tá muito velho, ele não fica em pé retinho, ele fica tombando. Então foi uma força danada que eu fiz pra botar o colchão que tava aqui lá na sala. Vou tirar esse plástico que eu detesto dormir. Esse negócio fazendo barulho. Vai deitar na sua caminha, Bibi. A Rubi tá assustada, gente. Vai, filha, deitar na sua caminha. Eu já vou tirar esse negócio daqui, tá? Ela tá ali na porta, a gente, olhando pra minha cara, assim, assustada. Tipo, o que que é? O que que tá acontecendo? Vamos lá, vou falar sobre o colchão, tá? O que que acontece? Eu vou começar esse vídeo hoje, mas eu vou terminar amanhã. Porque eu quero dormir nele hoje, e aí amanhã eu vou falar pra vocês o que que eu achei do colchão. Tá bom? Em comparação ao outro, gente, esse aqui é levinho. É duro, tá? É duro. É, vamos ver. Tomara que eu não sinta dor no corpo, não. Ó, gente. O colchão. O colchão é da marca BF. É duro. Será que eu vou sentir dor no corpo? Bom, amanhã eu vou falar isso pra vocês. Se eu sentir dor no corpo ou não. Amanhã eu comento com vocês isso. Deixa eu botar aqui um. O lençol. Pra segurar até eu, como é que fala, eu comprar, até eu poder comprar o melhor, tá bom.
entendeu? O colchão é leve, gente. Aqui, olha. Olha. É leve. É levinho o colchão. A Rubi tá assustada, gente. Oi, meu povo. Vamos falar sobre a cama? Ó, vamos lá. É dura. Tô estranhando? Tô. Mas eu não senti dor no corpo, gente. Não senti dor no corpo. Mas, vamos lá. Ó, como que ela agora tá retinha, gente. Não fica mais aquele calombo ali no meio, ó. Lembra que ficava um calombo ali? Pois é. Tô estranhando bastante. Porque a outra minha era bem fofa, né? Era de mola e tudo mais. Mas eu resolvi o problema. O que que eu fiz? Eu comprei um pillow no Mercado Livre, gente. Comprei um pillow no Mercado Livre e vai chegar amanhã. Vai chegar amanhã e quando chegar vou estar mostrando pra vocês. Entendeu? Eu não sei se eu posto esse vídeo já com pillow em cima. Eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou esperar o pillow chegar pra liberar esse vídeo. Ou não? Peraí, eu tenho vídeo pra hoje e amanhã. Eu tenho que ver, porque... Não sei. Eu tenho que ver. Tem que ver, gente. Eu acho que eu tenho vídeo pra quarta e quinta. Eu acho que é quarta e quinta que eu tenho vídeo. Ou é só quarta? Ai, não sei, gente. Espera aí que eu já falo pra vocês. Espera aí. É, gente. Não vai dar pra esperar o pillow chegar, não. Por quê? Eu só tenho vídeo pra hoje. Entendeu? Aí esse vídeo que eu tô gravando agora vai pra amanhã. Entendeu? Eita, que agonia! Que houve, gente? Eu tô gravando um vídeo! Eu, hein? Poxa! Me atrapalhando? Aí vai ser isso, gente, pra vocês verem como é que tá a minha piscina. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, é Ian. Olha o desespero dele. Não sei por que esse desespero. Eu vou dar um pouquinho de atenção pra eles. Eu vou dar um pouquinho de atenção pra eles. Eles querem atenção. Eles querem atenção. Bom, blusinha lavada. Vou pegar eles um pouquinho no colo, gente. Mamãe já vai pegar, calma.
E vou aspirar aquela piscina lá. Gente, a chuva, essas chuvas, acabou com a água da minha piscina. Acabou com a água da minha piscina. Eu botei bastante produto ontem. Parece que desceu. Eu vou tentar aspirar agora. Mas tá uma poeira grossa. Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar. Ah, falar nisso? Deixa eu tirar aqui. Cascudo para ficar na temperatura normal, mas enfim, vamos lá que eu vou mostrar a piscina para vocês, gente. Saber o porquê do desespero, o porquê da piação. Hã? Vamos lá, olha lá, gente, olha aquilo. Se bobear, sai aqui um monstro do Lago Ness. Olha isso, oi. Oi. Não tem jeito. Eu tenho que aspirar ela inteira. Então eu vou demorar aqui muito tempo. Muito tempo. Tá vendo? Aí. O tempo tá assim. A minha missão hoje: aspirar essa piscina. Ó, coisa horrorosa. É isso, gente, a respeito da cama. É isso. É dura, mas não me deu dor no corpo. Que já é um grande... Né? Porque eu não me adapto com cama assim, gente. Muito dura. Eu fico com dor no ombro, dor no quadril. Eu não consigo nem me virar na cama. Não me deu dor. Não me deu dor. Na verdade, não me deu dor. Mas aí eu comprei um pillow. E eu vou colocar ali, quando chegar o pilo, eu vou filmar pra vocês. Tava escrito lá que esse pilo é ultra macio, vamos ver. Comprei no Mercado Livre. Gente. Ai, comecei a aspirar a piscina, vou mostrar pra vocês, olha. Mas eu fui obrigada a parar. Porque a minha lombar tá gritando. Tá gritando demais, mais, mais, mais. Ah, eu preciso sentar. Urgente. Olha o suadouro que me dá. Por causa da dor. Ai. Eu vou sentar ali. Vou beber uma água. E vou fazer a massagem na mão lá do Dr. Piu Piu. Ai. Meu Deus. Que é isso, Jesus? Vamos lá. Ai. Eu tenho que aspirar aquela piscina toda hoje, gente. Caraca. Vou dar uma descansada aqui e já volto. Gente, consegui aspirar a piscina, mas a água ainda não tá legal. Não tá cristalina. Ainda tá turva, botei mais produto, botei cloro. Aí, ó. Tá vendo? Enfim, botei também pra encher a piscina. Tá difícil de acertar a água dessa piscina dessa vez. Essas chuvas acabaram com a água, gente. Acabou com a água. Enfim, agora eu vou fazer um negocinho pra eu comer, gente. Uma tortinha de milho feita na frigideira. Vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer isso. É receita fit, tá? Vamos, crianças. É receita fit. Pronto.
Vamos lá? Vou separar as coisas aqui que eu vou precisar. Já são 12:30, olha lá. 12:35. Vai ser o meu almoço. Eu vou separar as coisas aqui que eu vou precisar. E já volto pra mostrar pra vocês. Vamos lá, gente. Ó. Um ovo. Uma colher de farinha de aveia. Farelo de aveia. Uma colher de tapioca. Uma colher de queijo ralado. Eu acredito que aqui tenha uma colher de queijo ralado. Vou botar o restante que tem aqui nesse pacotinho de queijo ralado, tá? Uma colher de requeijão. E aqui, ó, duas colheres de milho. É lógico que se vocês quiserem fazer com outro recheio, pode, né, gente? Botar um frango aqui, né? Nada impede. Logicamente que eu vou botar sal, né? Porque tem que ter sal. E agora eu vou mexer aqui. Mexer tudinho. Só isso, gente. A massa tá pronta. Eu tinha aqui vou fazer numa frigideira menor. Só que eu não tenho frigideira menor. Não é aquelas assim pequenininhas de fritar ovinho? Eu não tenho. Então eu vou fazer na maior mesmo. Aí ela não vai ficar tão redondinha, redondinha, entendeu? Deixa eu pegar o meu fouet. O fouet vai bater melhor. Aí. Tá pronta a massa. Agora eu vou pegar a frigideira, untar com azeite... E vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer no fogo. Ó, gente. Vamos no fogo. Ó, só tô com ripininho de azeite. Vamos lá? Vou botar um tanto da massa. E vou rechear com mussarela. Meu presunto acabou, então eu vou botar só mussarela, gente. Ó. E o restante da massa eu vim aqui por cima, ó. Essa receita aqui, gente, quem me mandou foi uma seguidora. Eu não me lembro o nome da seguidora. Não me lembro, me perdoa. Mas eu não me lembro o nome da seguidora. Tá vendo? Por isso que tem que ser uma frigideira pequena. Que é pra massa cobrir a mussarela. No meu caso, como a frigideira é maior, ela esparramou. Não cobriu exatamente como deveria cobrir a mussarela. Mas tá tudo certo, gente. A gente dá o jeito. Agora eu vou deixar aqui um bocado. Eu vou fazer, eu acho que eu vou botar uma tampinha. Vamos ver que bicho que vai dar aqui. Eu vou abaixar o fogo que é pra não ficar muito queimado embaixo, entendeu? E depois a gente vai virar. Na hora de virar, que vão ser elas, né? Com cuidado pra não quebrar. Mas se quebrar, a gente come do mesmo jeito, gente. Nada vai impedir de eu comer esse trem aqui. Vamos ver como é que tá o fundo? Já tá bem douradinho o fundo. Deixa eu jogar o líquido pra baixo.
bem rapidinho. Eu abaixei o fogo, tá, gente? Abaixei o fogo. Deixa eu já pegar aqui um prato. Vambora tentar virar? É porque eu não quero que fique muito preto, gente. Oi! Olê! Vai ser meu almoço. É tipo uma crepioca incrementada, né? Só que leva farinha. Se vocês quiserem botar também frango ou desfiado, gente, nada impede, hein? Um franguinho desfiado temperadinho. Delícia, né? Esse é meu almoço, gente. Nossa, quanto tempo que eu não faço vídeo assim, fazendo almoço. É que eu não vou botar mesa não, tá? Aí, ó, gente. Só vou deixar só mais um pouquinho. Agora eu vou aumentar um pouco o fogo. Ah, eu tenho que comprar aquela frigideira assim, gente, pequenininha, de fritar ovo. Aí ela fica, entendeu? Altinha. Entendeu? Eu tenho que comprar daquela frigideira, de fritar ovinho. Eu jurava que eu tinha daquela frigideira. Isso aqui, ó, é a mussarela que fez... Tá vendo? Que deu uma tostadinha. Que ruim, hein? Que ruim, hein? Pronto, gente. Meu almoço tá pronto. Eu gosto de receita assim. Prática, rápida. Entendeu? Aí eu assisto e vejo qual que eu vou fazer. Eu escolho, bum. Hoje eu escolhi essa. Mas eu vou trazer mais, tá? Vou trazer mais receita. Deixa eu guardar agora essas coisas aqui tudo na geladeira e já volto. Vambora, gente. Olha. Ó. Podia ter ficado mais alto se minha frigideira fosse pequenininha. Mas, enfim. Paciência, né? Ó. Ó o queijinho. Deixa eu ligar o flash. Ó o queijinho, gente, aqui, ó. Tá vendo ali dentro? Tá vendo? Se eu tivesse presunto, botava presunto também. Gente, bota o recheio que vocês quiserem. Nossa, que delícia. Mais uma vez, obrigada pra seguidora que me mandou a receita, hein? Gostei muito. A novelinha continua amanhã.